Esse é o DJ KS, porra! E aí, Luquinha 07, tá estilo Iraque, cachorro? Nós é mídia no Iraque, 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 Iraque! Atenção, você está em Heliópolis. Bem-vindo ao baile do Eli. Agora as novinha, agora as novinha, vai sentar e rir. Ela fumou, bebeu e depois ficou assim, cheio de fogo na buceta, jogando. Bem-vindo ao baile do Eli.